estamos de volta com Last Train Home. Vamos continuar aqui. Nós finalizamos o capítulo 1, chegamos em Moscou. Vamos continuar. Majore, informovali mě o vašem povýšení. Já jsem kapitán Langer. Můj služební záznam si můžete přečíst později. Přiřadili mě k vaší jednotce, abych vám dělal pobočníka a mohu-li být smělý také poradce. Takže přišly nám rozkazy od prozatímní vlády Československé republiky. Chválí naši hrdinskou oběť na východní frontě, která pomohla zajistit nezávislost naší nové republiky. Rusko se však oficiálně nachází ve stavu občanské války a naši staří váleční nepřátelé zatarasili všechny přímé cesty na západ. Abychom se dostali na západ, musíme jít na východ. Tímto obrněným vlakem. Z Moskvy přes celou Sibiř do Vladivostoku, kde dokončíme naši evakuaci přes moře. Navíc nám nařídili neplést se do konfliktu mezi rudými a bílými. Máme zůstat neutrální a nechat ruský lid, aby si své záležitosti vyřídil sám. O tom, jak máme zůstat neutrální, pokud by na nás zaútočili, nepadlo ani slovo. Na papíře to určitě vypadalo dobře. No nic, čeká nás dlouhá a náročná cesta. Měli bychom okamžitě vyrazit a stavit se v Penze pro další rozkazy. Ok, gostei do filme ali, das cenas de atores reais. Após o incêndio, a retirada apressada da cidade deixou todos abalados. No entanto, assim como o novo comandante, você não pode se dar ao luxo de ficar em choque. O capitão Langer, que foi designado como seu conselheiro, sabe muito bem e não perde tempo em atualizá-lo. Major, precisamos viajar para Penza e atender a outras ordens. Chegar lá será um desafio com este trem destruído, mas primeiro o tenente Svoboda cuidará do esquadrão da logística. Você tem meu respeito, Major. Se me permite, agora precisamos nos concentrar em conseguir alimentos e manter os soldados motivados. Depois do que aconteceu, nossas chances são mínimas. E com o vagão de armazenamento vazio e sem um vagão hospital, não sei se... Sim, será difícil, mas creio que nosso experiente novo major conseguirá com sua ajuda. Primeiro, tenente. Restam os vermelhos para nos preocuparmos. Eles deixaram bem claro que vão primeiro atirar e depois perguntar. Ei, comunistas. Vagão hospital destruído. Ei, vagão de artilharia destruído. Recurso criticamente baixo, combustível. Caramba, chega inteiro a cidade de Penza. Cadê meu trem? Caraca! O meu trem tá todo ferrado, cara. Só tem a locomotiva, vagão de armazenamento, vagão de infantaria. Olha isso. Tem o pessoal aqui. Isso aqui é sala de descanso apenas. Esses caras estão com depressão, mano. Eles não conseguem trabalhar. Tá todo mundo triste. Eu preciso de cura. Eu preciso de um... Eu preciso de pessoas... Nossa, esses caras aqui estão tudo com depressão com a morte do nosso... nosso líder, né? Deixa eu ver o que é isso aqui. Não é possível enviar... Ah, tem missão pra fazer, mas a gente não pode enviar os caras, né? E soldado não tá pronto pra combate, sai. Vou colocar um outro granadeiro aqui no grupo. Se tiver. Tem. Tem, mas esse cara é vingativo, meu amigo. Vou colocar esse cara pra fazer missão, vai. Eu tenho como enviar? Como assim? Enviar pra quê? Tem uma missão pra fazer aqui? Tem uns lugares interessantes pra gente dar uma olhada. Vamos lá. Vamos partir com o nosso trem. Tchu, tchu. Vamos, caralho. Tá pausado por quê, jogo? Hã? Acho que tem alguma missão pra gente mandar em algum lugar. Vai, porra. Agora tá indo normal. Eu tenho 7 soldados deprimidos, eu tenho 7 ociosos promovidos. Ah, deixa eu ver um negócio. Eu tenho 2 promovidos, né?
Deixa eu ver aqui. O Maximilian Drapp. Esse cara aqui é o... Esse cara aqui é o cara que... É... Como é que se diz? É o nosso fuzileiro e batedor, né? Funções disponíveis. Eu queria pegar distração, inteligência, cura, mente perigosa. Eu vou pegar a inteligência pra ele, cara. Parece ser um atributo útil. E ele ganhou pés ligeiros. E ficou sniper nível 2. Caramba. Ele ganhou distração também, que é de jogar pedra. Vamos vir aqui. Ele pode ser engenheiro. Ele pode ser fuzileiro, granadeiro. Médico, cozinheiro, operador de metralhadora. Cara, eu definitivamente não sei qual que seria a melhor profissão secundária para ele. Talvez... Talvez um engenheiro, né? Inteligência e vontade, vamos pegar. Talvez ele possa trabalhar no nosso... No nosso trem, né? Ele é engenheiro agora. Ótimo. Ele é tanto trabalhador normal quanto engenheiro. Vamos ver o outro aqui que upou de nível. Esse aqui é o cara de bravura, né? Foco, forma. É o da granada. Vamos pegar esse aqui. Esse é o que se feriu. Esse aqui eu não me lembro dele ter tomado muito tiro, não. Mas é isso. Mina terrestre. Interessante. Mente perigosa. Oh, ele ganhou uma parada legal. Ele ganhou mina terrestre. Eu posso pegar uns talentos bons aqui pra ele. Fuzileiro seria legal, mas... É. Esse cara é fraco. Ele é estabanado. Nacionalista, vingativo. Meu Deus. Esse cara... Talvez ele tenha ganho esse traço depois que ele matou... Depois que o nosso líder morreu, né? Eu vou estar pegando o fuzileiro com ele. Esse cara vai ser só combatente, ele. De tão louco que ele é. Estabanado não é bom de trabalhar nas coisas, não. Vamos lá. Melhorias no trem. Sentado. Você observa os horrores de Moscou. Desaparecem no horizonte. Nossa, desaparecendo no horizonte. E pondera sobre suas novas responsabilidades. O capitão Langer se aproxima de você, inspecionando curiosamente com seu olhar crítico. Inesperadamente, ele fala com uma voz suave. Como você pode ver, falta muito a este trem. Ele nos transporta, mas nessas condições não servirá por muito tempo. Em breve estaremos em maior número e precisaremos de mais espaço. E o mais importante, de calor. Para acomodar o máximo possível de almas, devemos aumentar a quantidade de salas de descanso. Além disso, não há calefação e isolamento. Não aconselho atravessar a Sibéria sem calefação. O vagão de armazenamento também precisa ser melhorado. Há uma longa jornada pela frente. E é extremamente importante contar com um bom suprimento de recursos. Com isso, seria bom pensarmos também em reforçar os vagões. Este trem parece desafiador e não podemos esperar que os vermelhos facilitem a passagem para nós. Devemos aproveitá-lo ao máximo. Então, tenha isso em mente, Major. Ok. Eu acho que eu vou dar uma olhada nessas vilas aqui. Tem como fazer melhorias no trem. Ok. Deixa eu ver aqui no guide, só pra ter certeza. Locomotiva, vagões, blá blá blá. As melhorias estão ali, ó. Vamos fazer rápido? Vamos lá. Vamos vir aqui nesse vagão aqui de infantaria. Tem que parar o trem pra fazer, né? Pra fazer melhoria tem que parar o trem. Vamos lá. Reparos e melhorias. Descanso. Aquecimento. Precisa de aquecimento, né? Resistência, chassi, material forte. Novas salas de descanso. Eu acho que eu tenho pra todo mundo aqui, não tem? Eu vou fazer aquecimento. Fornalha.
Vai levar 3 minutos. Isolamento. Vamos fazer uma fornalha, vai. E vamos colocar uns trabalhadores aqui. Vou colocar logo todo mundo aqui pra trabalhar. Vamos lá. Nesse outro aqui, dá pra fazer um isolamento. Ou a gente faz descanso pra eles. Sala de descanso confortável ajuda a diminuir o quê? Depressão. Vamos lá. Pronto, vamos designar um aqui pra trabalhar. Agora eu vou pegar um pessoal, deixa eu ver. Trabalho do trem aqui, eu vou pegar e vou mandar investigar aqui. Vou mandar esse pessoal aqui dar uma investigada, vamos lá. Vai levar um tempinho. Vamos acelerar aqui. A gente tem que comprar recurso. Comida. Opa, peraí. Melhoria no vagão concluída? Já? Vamos salvar aqui pra não dar merda. Deixa eu ver aqui. Ah, olha só. Foi concluída a melhoria. Deixa eu ver se tem mais melhorias aqui. Precisa de recurso. Precisa de recurso. Chassi reforçado, vamos lá. Vamos melhorar o chassi do vagão pra ele pra ele aguentar tiro. Beleza, chegamos aqui. Pequenos leões. De repente, dois garotos pulam dos arbustos e bloqueiam o caminho dos soldados. De forma ameaçadora, eles miram galhos talhados em forma de rifles na direção dos seus soldados, que erguem os braços com expressões sérias no rosto. Por favor, não atirem, viemos em paz. Como é possível, garotos como vocês, estarem armados até os dentes? Garotinho, nosso pai nos contou como vocês são maus, legionários. Vocês tomam os alimentos das pessoas e as largam morrendo de fome no inverno. Vão embora. Seus soldados trocam olhares e se viram para discutir o assunto entre eles. Alguns estão surpresos com a propagação da propaganda soviética. Olha, vamos combater a propaganda soviética dando comida pros garotos, vai. Dê alimento pros moleques. Maximilian dá alguns alimentos para os garotos. Eles ficam atordoados. Pouco depois comem tudo e contam detalhes sobre a vida do vilarejo. Uma vida que seus soldados sonham em viver. Legal, melhoramos a moral de todo mundo. Não precisamos machucar nenhuma criança. O que tem nesse vilarejo aqui? Pra gente dar uma olhada. Comerciante, eu preciso de comida, não preciso? Deixa eu ver os recursos que eu mais preciso aqui. Let me see the reserve. Eu tô com pouca madeira. Eu tô com pouco metal. Poucas ervas. Eu acho que eu vou comprar tudo que tem aqui. Ovo meio... Ah, aqui só tem comida, ó. Carne assada. Caramba, aqui só tem comida gostosa, doido. Vodka. Dá pra comprar vodka? Vodka. Vamos lá. 1.600 a porra da vodka. Muito caro. Vou comprar. Vodka aumenta a moral. Recarrega a moral do soldado. Acho que eu não vou comprar vodka não. Pera aí. Volta lá. Cara, só tem comida nesse vilarejo aqui. Talvez eu deva... Gulache. É um tipo de comida bem gostosa, né? Tira fome e desnutrição. Vamos comprar aqui. Vamos comprar dois. Acho que eu vou comprar... Torta de maçã. 50 de moral. Acho que eu vou comprar. Pronto. Compro uma comida aqui nesse vilarejo. Caviar, não. Comida de rico, porra. Vou comprar... Pronto. Comprei vodka. Dá pra descansar aqui? Não dá, né? Vamos retornar. Vamos retornar com o esquadrão? Retornando, a gente pode vir aqui nesse lugar aqui. Ou eu posso selecionar um esquadrão novo? Acho que eu posso redirecionar o meu pra lá. Ou eu crio um novo esquadrão? Vamos lá. Você... Fuzileiro... Ah, ele tá dirigindo o trem. Não tem como. Não tem como designá-lo. Alguém tá sempre... Ele tá sempre trabalhando, né? Esse aqui tá trabalhando. Esse aqui tá à toa. Oh, esse aqui tá à toa. Vamos lá. Esse médico tá à toa também.
Esse aqui tá dirigindo. Vou mandar esse outro sniper aqui também. Vamos lá. Vamos montar um segundo esquadrão. Esse segundo esquadrão aqui a gente manda lá pra cima. Vamos enviar. Pronto, a gente vai checar Yegorievsk. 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 Tô terminando de dar os upgrades aqui. Isso por si só já vai ajudar a gente com soldados deprimidos e lesionados, né? Eu não tinha ideia de que vagões... vagões sem nada não serviam de médico, né? De vagão médico. Bom, aqui deixa eu ver que dá pra fazer as melhorias. Aqui já tá bom, né? Eu preciso de material pra fazer uma melhoria. Uma melhoria decente, né? Acho que a gente conseguiu dar os upgrades que o jogo pediu pra gente fazer. O de depressão vai melhorar ali já já. Vou acelerar um pouquinho. Beleza, chegamos. Vilarejo em chamas. O vilarejo está ficando visível à distância quando seus soldados avistam uma fumaça logo à frente. Alguns gritos cortam o ar e você entende que o vilarejo está em chamas. O vento forte dispersa a maior parte da fumaça, mas acaba alimentando as chamas. Então você tem duas opções. Pode retornar agora ou tentar fazer algo para impedir o fogo que se espalha rapidamente. É possível que isso seja uma armadilha. Cara, não é armadilha. O vilarejo em chamas não é uma... Eu vou com o esquadrão inteiro, vamos lá. Seus soldados correm na direção do vilarejo com determinação. Eles encontram um caos completo, destruição por todos os lados, animais amarrados a árvores, gritando, aterrorizados pelas chamas. As pessoas notam a presença de seu esquadrão, mas não prestam muita atenção. Estão muito ocupados salvando o que resta do seu sustento. Talvez estejamos muito atrasados, poucas coisas parecem ter salvação. Devemos arriscar e tentar ajudar. Vamos ajudar com o incêndio. Seus soldados controlam a situação com eficiência militar e se organizam para combater o incêndio de forma adequada. Os moradores exaustos ouvem as ordens de bom grado e deixam o trabalho mais pesado para seus soldados. Mas altruísmo tem seu preço. Alguns dos soldados querem muito bancar o herói. A exaustão e a inexperiência logo os dominam, causando muitas lesões. Ô, louco! Por fim, seus soldados ficam rodeados de rostos exaustos e recebem uma chuva de gratidão por terem feito o possível para salvar o vilarejo. Antes que seu esquadrão possa partir, o prefeito insiste em dar uma recompensa para seus soldados. Frantisek a aceita graciosamente, apesar de seu visível constrangimento. Caramba, eu perdi saúde, mas eu ganhei moral e ganhei dinheiro. Nossa, valeu a pena. Salvamos o vilarejo. Não dá pra comprar nada aqui. O vilarejo pegou fogo. Tadinho, cara. Tadinho do vilarejo. Vamos voltar. Cadê? Eles estão voltando ou não? Eles estão a caminho do trem ou não, porra? Deixa eu ver. Estão a caminho do trem. Vamos voltar. Eu tenho aqui combustível, comida, um dinheirinho bom. Vamos lá. Deixa o pessoal vir pra cá pro trem. A moral tá subindo. Não, a moral que tava afetada pelos negócios tá subindo e a gente tá conseguindo se manter. Eu acho que eu vou fazer aqui mais uma fornalha. Vamos lá, dar início à criação de uma fornalha. E é o seguinte, eu vou mandar o grupo. Não sei se a gente fica aqui mais um pouco. O soldado com lesão não vai conseguir lutar. Isso é complicado, mano. Eu não tenho médico aqui pra curar esse cara. Eu vou mandar eles ali pro bosque. Ou eu mando pro lago? Eu preciso de metal. Eu não vou ter metal em lugar nenhum. Deixa eu mandar pro bosque o esquadrão. Ou a gente bota o trem. Vamos mandar pro bosque, vai. Deixa eu ver. Esse grupo aqui tá bem forte. Esse grupo aqui aguenta. Vamos lá. Eu vou mandar esse outro aqui pro lago. Vamos lá. Eles aguentam, eles têm coisa da natureza. O bônus de natureza vai ajudar. Eu vou coletar esses recursos aqui, depois eu vou só ir embora daqui e ir pra Colômina, que é aquela cidadezinha. Eita, mano! Coçando a cabeça em outros lugares.
Enquanto lê alguns relatórios, você nota uma mancha de sangue em um dos papéis. Você tenta descobrir sua origem e percebe que há sangue por baixo de suas unhas. Só assim você se atenta para o fato de que vem se coçando algumas horas. Você está com uma alergia nas mãos, axilas e quadris. Um médico chega apressado. É sarna, Major. Há pouca chance de se livrar da sarna na nossa situação. Não há nada que possamos fazer. Lavar o trem e tudo que estiver dentro dele. Todos os vestuários, roupas de cama e outros tecidos encontrados no trem foram recolhidos e lavados. Cada superfície foi varrida e limpa com muita dedicação. O trem está praticamente brilhando. Apesar do frio e exaustão, os soldados estão orgulhosos do trabalho que fizeram. Infelizmente, manter esse nível de higiene é difícil. Então a sarna logo volta a aparecer, mas aquela façanha gerou algumas boas memórias. Ah, mano. Eu ganhei moral, perdi vigor e saúde... Pra acabar com a sarna, eu vou ter que queimar a roupa das pessoas. Beleza, eu cheguei aqui no lago. Pescaria, vamos lá. Eu não sei se faz diferença pescar à noite ou de dia, né? Estamos ficando sem alimento. Alimento e metal. Vamos lá. Lenha! Major, informe. Encontramos e derrubamos uma certa quantidade de árvores boas. Camille escorregou e caiu nas pedras, mas a lesão não foi grave. Beleza, o cara tá bem. 81 a madeira e XP. Agora é só voltar pro nosso trem, né? Volta pro trem. E é isso. A médica subiu de nível. Deixa eu ver aqui. Magdalena subiu de nível. Eu não sei o que colocar na médica. Funções. Deixa eu ver um negócio aqui. Inteligência e destreza é pra upar médico. Pera, ela pode ser dois. Ué. Isso aqui é médico de combate. Isso aqui é o médico de... Não entendi. Não entendi isso aqui. Acho que esse é o médico. Um é o médico de combate, o outro é o médico de cuidar de personagem, né? Não dá pra adicionar ponto nela, não. O jogo não quer me deixar adicionar ponto nela. Vamos ver. Cadê meu esquadrão? Acho que não tem nem como, né? Acho que não tem como adicionar. O jogo não deixa. Beleza. Vamos só avançar aqui. O pessoal tá voltando. Eles estão cansados. Eu vou ter que mover o trem até eles descansarem. O pescaria acabou. Acabou de verdade? Pera aí. Relatório pronto. Vamos ver. O lago estava cheio de peixes. Ah, recuperamos a comida. Agora falta pegar metal. Nós até encontramos algumas redes antigas no cais. Nosso principal problema era descobrir como pegar e recolher todos os peixes. Ganhamos XP e comida. Ótimo. Esse grupo aqui é o seguinte. Eles estão cansados? Deixa eu ver. Eu vou pegar esse esquadrão aqui. Eles estão bem. Eu vou mandar eles pra cá agora. Ah, não tem como. Droga. Vamos botar o trem pra se mexer, então. Ah, tá construindo, droga. Não dá pra se mexer construindo. Então vamos passar a noite aqui. Beleza, chegou todo mundo aqui. A noite tá vindo. Os personagens estão dormindo. Esse aqui tá se recuperando. Dá pra ver a vida dos personagens recuperando. É bem legal. Só tem um cara com depressão. Ah, não tem mais ninguém com depressão. Mais ninguém com depressão. A gente tá conseguindo manter o pessoal tranquilaço. Cara, isso aqui não vai terminar nunca. Precisa de alguém pra trabalhar com esse maluco aqui. Deixa eu ver. Não tem ninguém ocioso aqui. Deixa eu tirar desse vagão aqui. Os caras que estão trabalhando aqui. Tira você, tira você. Eita! Lesão de trabalho, mano. A situação foi ajeitada porque Pavel tem um traço descuidado. Ah, mano. Ih! Major, estou aqui para relatar uma lesão de trabalho. Pavel sofreu um acidente durante o desempenho de sua função em vagão de infantaria. Isso provavelmente aconteceu por conta de descuidado. Se possível, deixe-o descansar e coloque alguém em seu lugar no reparo, pelo menos por enquanto. Tá bom, Pavel. Descansa aí, seu merda.
Descansa aí, Pavel, seu merda. Vamos colocar uns caras aqui pra trabalhar aqui. Menos o Pavel. E esses caras aqui, porque eles fazem merda. Beleza, terminamos aqui a construção. Vamos lá com o trem. Soldados ociosos, 4. Moral da tripulação. A moral tá subindo, ó. 82%. Com a moral alta, a gente vai bem. Agora eu só preciso de comida, né? Eu vou comprar bastante comida quando eu chegar na cidade ali. Esse vagão já tá com os upgrades necessários que eu queria. Ele tá com sala de descanso confortável. Tá com a parada de... do negócio. A parada do bagulho do caô aqui. O isolamento eu já não sei. Esse vagão de infantaria é importante também, cara. E agora? Esse não tem ninguém. Esse é o de armazenamento. O de armazenamento ele só precisa ser resistente, acredito eu. Beleza, chegamos aqui na cidade de Kolomna. O trem vai parar ou não? Beleza, parou. Esse ponto só pode ser visitado após a passagem de trem. Tá bom, peraí. Após a passagem de trem? Ah, tá. Agora a gente parou. Tem um médico aqui, galera. Tem um médico capaz de tratar meu personagem. Vamos ver. O médico dos... Nossa, olha o sangue espiando. O médico dos moradores se ofereceu para tratar seus doentes e feridos. Contudo, ele pode dispor apenas de tempo e recurso para cuidar dos ferimentos graves. Então, só aquele cara que teve lesão. Na guerra civil, ambas as facções estão com um recrutamento agressivo de médicos, visando seus propósitos. Para aqueles que sobraram, não há escassez de trabalho. Beleza, só soldado com lesão, o Joseph, vai poder ser curado. Vai lá, Joseph. O médico ajudou seus doentes. Obrigado, médico. Não tem mais ninguém, não? Não tem... Ir embora, não tem mais ninguém, não. Composição do trem? Não. Comerciante. Vamos ver o que, que você tem aqui. Metal. Eu preciso de metal. Vou comprar. Eu preciso de pólvora? Não. Munição, kit médico. Eu não preciso dessas coisas. Eu tenho bastante. Eu tenho... Cadê? E eu não tenho kit médico? Que estranho. Eu jurava que eu tinha. Vamos comprar... Pólvora, não tem como comprar muita pólvora, né? Olha isso. Pólvora é, tipo, muito caro, tá ligado? Vamos comprar ela aqui. Vamos comprar... Mina terrestre, eu não sei se eu preciso comprar. É o item que eu uso pra dar dano com aquele outro personagem, né? Eu vou comprar. Pronto. Eu tenho 5 agora. Acabou minha grana, galera. O que, que eu posso vender aqui? Bomba de fumaça. Granada explosiva. Maluco, não tem muito o que fazer aqui, não. Compramos o que podíamos. Mudar a ordem do trem não é necessário. Vamos lá. Na estação de trem não precisa de mais nada. Simbora. Partir. Tem um lugar que parece que tá em ruínas aqui, né? Vamos lá. Eu preciso de alimento, cara. Ponto de interesse. Ah, o jogo tá me ensinando agora. O negócio que eu já sei. Vamos parar o nosso trem aqui. Vamos lá. Vamos vir aqui em Gorodna. Com um esquadrão pequenininho e fraco. E vamos ir pra Zaraisk. Com um esquadrão nível alto. Avança! Peraí, tem como melhorar o vagão aqui, né? Vamos ver aqui, peraí. O que, que eu posso melhorar aqui que eu tinha me esquecido? Isso aqui já tem, isso aqui já tem. Isso aqui é o quê? Isolamento aprimorado? Isso aqui melhora a temperatura interna do vagão. Acho que eu vou aumentar... Eu vou aumentar o isolamento... Pera aí, aqui não tem negócio de recuperar sala de conforto, né? Vamos lá. Vamos fazer uma sala de conforto melhor aqui. Coloca o pessoal que tá ocioso aqui. Eu vou tirar esse Pavel aqui, porque esse filho da puta trabalha mal. Vamos lá.
Vamos explorar a cidade que tá aqui do lado. Enquanto os o outro grupo desce aqui. Opa, soldado promovido. Mendigo. Um grande perigo aguarda você em sua jornada. Um mendigo que você encontra na estrada surpreende você com uma voz estranhamente potente. Ele aponta para você com a mão magra. Você também não esperava pelos olhos brilhantes que lhe encaram por baixo do cabelo sujo e bagunçado. Que houve, velho? Vou dar ouvidos a ele. Ah, os vermelhos não são nada comparados aos apuros e segredos da Floresta Sombria. E ela? Ela está bem no seu caminho, procurando por sem-teto como vocês. O sem-teto aqui não é você? É não ele que é o mendigo? Esse país inteiro é minha casa, idiota. Qual é a sua casa? Caramba, caralho! O velho tirou 20 de moral de todo mundo, de dois caras. Faz sentido, né? Poderia me dar alguns alimentos em troca de um conselho? Tá, eu vou dar... Olha, você é um velho filho da puta, mas toma aí. A gente mereceu. Magdalena pega uma pequena lata de comida, dá pro velho. A floresta esconde um lugar terrível, uma cabana que anda sobre perna de passarinho, onde vive Baba Yaga, a velha desprezível. Cuidado quando ela oferecer onde dormir. É uma cilada, não diga nada, ou não terá para onde fugir. Quem não aceitar contribuir com ela servirá de tempero para a sopa dela. Você pagou pra ouvir uma canção. É o que parece. Caramba, os soldados dão boas risadas. Velho, que mendigo. Ah, Baba Yaga. Ah, Baba Yaga. Ai, Baba Yaga. Eu não tenho como comprar nenhuma dessas comidas aqui. Sacanagem, cara. O mendigo, ele acredita na Baba Yaga. O esquadrão tem que estar que nível pra ir pra lá. Eu vou pra lá, vamos lá. Ah, a mulher aqui upou de nível, né? Vamos redirecionar o esquadrão pra lá. Vamos ver o nível que a mulher pegou aqui. Ah, essa mulher é o quê? Ela é operadora de metralhadora. Legal. Precisa de vontade, não precisa? Pra ter um bônus bom? Vamos desbloquear aqui. Pronto. Agora eu tenho... Agora eu tenho... Ah, ela tem trabalho também. Boa forma e tudo. Simbueiras. Deixa eu ver como é que tá a construção da parada que eu botei aqui. Tá terminando já. Ok, quem ficar aqui agora se recupera bastante, né? As melhorias foram muito boas. E não sobrou muito recurso. Então, o que eu preciso fazer... Deixa eu vir aqui. Relatório pronto. Já explorei as... Olha que lugar bonito. Major, informe. Revistamos o local. Estava tão vazio quanto parecia, mas os proprietários deixaram para trás algumas coisas que poderíamos usar. Aqui está o que encontramos. Encontramos uma adega com carvão, o que deixou todos felizes, já que nunca há combustível suficiente. Legal. E XP também, né? Eu acho que eu vou fazer o seguinte aqui. Esses aqui estão vindo pra cá. Eu vou mandar só esse grupo voltar, né? Volta pro trem. Enquanto os outros vão pra lá. Eu acho que eu posso até botar o trem pra andar, não posso? Vamos lá, vamos botar o trem pra andar. Que aquele grupo ali vai alcançar a gente ali em cima. Vamos lá, chegamos aqui com o grupo. Pera aí. Vamos explorar aqui, vai levar um minuto. Eu tenho invasor. Mas eu tenho zelador também. São dois traços que ajudam a gente a explorar um lugar, né? Será que vai ter combate ali em cima? Deixa eu parar o trem. Deixa eu parar o trem, porque se tiver combate eu vou me ferrar. Vamos lá. Vamos lá. Revistamos o local, tava tão vazio quanto parecia, mas os proprietários deixaram pra trás algumas coisas que possamos usar. Havia uma forja e muito metal. Caramba! Deixamos pra trás. Ok, a Magdalena até encontrou um armário de medicamentos. Maluco! É uma pena.
que a gente tenha deixado o metal pra trás. Quer dizer, a gente tem um pouco do metal, mas é uma pena que tenha ficado bastante pra trás. Caramba, ela subiu de patente, essa mulher é muito foda. Essa mulher é muito foda, cara. Vamos pegar forma pra ela? Ou a gente pega outra coisa? Vamos pegar presença reconfortante. Médico tem uns bônus maneiro. E vamos voltar. Vamos voltar que é noite agora. Eu ainda não acredito que o velho me zoou. Beleza, vamos andar de trem agora. Vamos botar o trem pra andar. Aê. Você recebe um relatório de um dos soldados. Ele contém informações que obteve quando conversava com o morador enquanto o trem fazia uma parada. O relatório alega que os vermelhos têm um grande acampamento onde treinam soldados recém-alistados. Aparentemente, muitos ficam em filas por horas para entrar. O relatório conclui. Eles prometem aos fazendeiros a ajuda dos militares para cuidar de suas fazendas. Devido à guerra, restam pouquíssimas pessoas para trabalhar. As opções são deixar a comida apodrecer no campo ou se juntar aos vermelhos. No final do relatório está uma localização aproximada do acampamento. Demais para contar. Envie um esquadrão para o campo militar dos vermelhos. Maluco! É muita comida. Ó, o campo militar dos caras... O campo militar dos caras é aqui, ó. É muita comida, cara. Que a gente vai pegar. Talvez na floresta tenha mais. Deixa eu ver aqui um negócio. Estacionar o trem aqui. Vamos pro bar. Deixa eu ver como é que a moral tá. A moral tá quase subindo. Será que no bar a gente vai ter umas cachaça pra tomar? Vamos lá. Ah, olha só. Perdemos uma grana. Mas a moral subiu. Vamos embora. Comerciantes que não tem nada de útil. Ah, tem umas armas aqui, ó. Só tem arma vendendo, né? Não tem o que fazer. Pra floresta, eu não sei quem eu posso mandar ali. Ah, tem alimento. Eu vou mandar um grupo pra floresta. Primeiro, deixa eu ver os talentos da mulher aqui. Ela tem um talento novo aqui. Cuidado inspirado, né? Ela tem uma parada que dá uma aura de felicidade pros soldados em volta. Esse maluco aqui vai ficar com granada normal. Eu acho que eu vou mandar uns caras lá pra floresta. Esse cara aqui tem invasor. Aqui tem o caçador, né? Deixa eu pegar um personagem desse grupo aqui. Aqui tem sniper. Aqui tem médico. Aqui tem dois snipers. Eu acho que eu deveria... O grupo aqui em cima precisa do quê? Dá pra tirar esse cara daqui? Deixa eu ver. Acho que eu vou deixar normal. Vamos mandar lá pra cima, direto. Vamos enviar. Envia lá pra cima. E acho que eu vou botar o trem pra andar. Tá todo mundo ocioso, então simbora, trem. Não tem essa de ficar parado no trem, não. Eu tô sem comida, cara. Se eu não pegar comida na floresta, eu vou morrer de fome. Tô ferrado. Obstrução. Ei. Major, os vigias avistaram um obstáculo à frente. Parece que caiu uma árvore grande nos trilhos. Precisamos removê-la. Se eu... Não podemos correr o risco de sofrer dano. Acho que eu vou remover a árvore. O cara perdeu moral... Porque o maluco é descuidado, mas ok. Ok. Removemos a árvore. Beleza, o trem tá tranquilo. Não deu nada no trem. Tá liberando o trilho aqui, enquanto os caras vão lá pra cima e caçam os alimentos pra gente. Beleza, chegamos na floresta. Ah lá, Major, fizemos uma busca pela área procurando por algo útil. Maximilia tem o conhecimento, mas não havia encontrado nada. Camille tem a situação de sobrevivente.
Beleza. O cara de herbalista foi bem também. Encontramos erva. Nossa, encontramos bastante comida, cara. Comida e erva. Tamo salvo. A gente encheu a comida, galera. Grupo daqui. Vou mandar pro lago. Vamos redirecionar vocês pra cá. E os daqui de baixo vai esse esquadrão aqui mesmo. Vamos lá, enquanto os caras estão limpando a tora ali do trilho. Tem uns caras cansados, né? É um problema. Por que que apareceu isso aqui? Essa pausa. Ah, resolvemos o problema aqui. A situação foi afetada porque o cara tem vingativo. Major, a obstrução era uma armadilha. Por termos Joseph insistindo que era uma conspiração dos vermelhos, verificamos primeiro e encontramos uma granada pronta pra explodir. O trilho tá livre agora. Caramba! Caramba! Era uma armadilha, cara. Se eu não tivesse verificado, a granada ia explodir em mim e eu ia me ferrar. Caraca, doido. Isso é bizarro. É foda, mano. Os caras estão checando aqui. Os outros estão chegando ali na cidade. Eu só vou tirar uma soneca. Ah, o cara, o Camil. É, os caras que estão cansados, eles estão literalmente fora, né? É o pessoal que tá lá do lado de fora. Beleza, chegamos no lago. Eu acho que dá pra gente pescar e pegar mais comida. Vale a pena. Depois eu volto e deixo os personagens descansando. Vamos parar o trem aqui. Vamos parar o trem e vamos ver se a gente consegue melhorar o trem pra quando os caras voltarem, né? Pra descansar. Materiais fortes. Seria interessante. Fornalha avançada? Não, né? Acho que fornalha avançada eu não quero, não. Chassi reforçado? Acho que eu vou dar upgrade, sabe aonde? No vagão de armazenamento, né? Prateleiras. Aumenta a capacidade do inventário. Reduz a chance de efeitos. Não tem como, porque não tem ninguém trabalhando aqui. Ah, tem como botar pra trabalhar agora. Ou não tem como... Ué, tem que parar o trem, né? Vamos ver aqui na locomotiva do... Não tem nada aqui pra ver. Opa! Medidas de segurança. Paredes erguidas. Tem coisa aqui que é interessante, doido. Vamos aumentar a vida do trem, né? Vamos botar o pessoal pra trabalhar aqui. Vamos ver aqui o que os caras acharam. Revistamos o local, tava vazio. Mesma coisa, encontraram uma adega com carvão, isso é bom. Volta pro trem. Enquanto os demais estão pescando e fazendo as atividades. Melhoria do vagão já foi concluída. Não tinha ideia que dava pra melhorar o vagão da frente também. Medidas de segurança, não quero nenhum acidente acontecendo aqui no vagão. Esse episódio não tá tendo combate, galera. Mas... tá interessante. Pegamos comida pra caramba aqui. Cheio de peixe. Caramba, erva, comida. Esse moinho a vapor. Vamos voltar pro trem, né? Vamos descansar porque os soldados estão meio que ferrados. Ali em cima tem uma cidade. Eu não sei se vale a pena olhar. Vamos deixar todo mundo descansar. Nossa, mais uma lesão. Cara, esse maluco só se ferra, cara. Esse cara não vai mais trabalhar. Eu vou tirar o Pavel. O Pavel não vai mais trabalhar, não. Não vai mais trabalhar, não. Esse cara só... só se machuca, doido. Não gostei desse cara, não, mano. Tem nada aqui. Vamos andar com o trem, cara.
Filho da mãe, que desgraçado. Vamos ir até a cidade ali. Enquanto o pessoal tá descansando a vida aqui. A viagem tá tranquila, tá estranho. Não tá acontecendo nenhuma briga. Vamos lá. O trem estacionou. O capitão Langer vem até seus aposentos com todo o decoro militar que o protocolo exige. Depois de bater na sua porta, ele anuncia seu nome, a patente e solicita permissão para entrar. Você sente que ele está te testando, esperando para te julgar com base na sua reação. Ué, pode entrar. Enquanto Langer entra, você o saúda e ele repete o gesto. Ele continua alerta até você ordenar que ele descanse e fale. A expressão dele continua neutra, sem indicar se você atende aos padrões ou não. Major, há uma oportunidade aqui que você deveria... Langer logo percebe que se expressou mal e se corrige. Aliás, você deve achar importante, de acordo com os cartazes e os moradores, muitos vilarejos próximos estão procurando ajuda. A guerra acabou com a mão de obra. Encontre um vilarejo e marque no mapa. Beleza. Já encontrei um vilarejo adequado. Ele marcou um vilarejo pra gente ajudar. Permissão pra sair, Major. Você concede a permissão e ele o saúda novamente. Beleza, ganhamos uma tarefa. Ajuda a caminho. Deixa eu ver os personagens que estão cansados aqui. Os caras do esquadrão principal. Mas e aqui? Aqui parece que tem combate. É nível 1. Vamos lá. Ah, vai ter combate, galera. Você, maluco. Eu vou ter que levar você com a gente. Eu vou levar ele. Vamos tirar você. Deixa os caras descansando. Cadê o maluco da granada? Vem com a gente. Esse aqui já tá curado, Joseph? Eu acho que ele já tá curado. Acho que eu vou tirar um sniper daqui, na moral. Rifle mozinho. Vamos de rifle mozinho aqui. Pronto, agora tem um esquadrão maneiro. Mente perigosa. Eu não tenho a mina aqui pra colocar as coisas. Vamos colocar a granada nele. Não, granada esse cara já tem. Deixa eu tirar. Tira isso aqui. Bota mente perigosa. Pronto. Simbora, doido. Esse, nós dividimos o esquadrão certinho aqui. Vamos enviar. Ah, vai ter combate, cara. Vai ter porradaria, maluco. Ó, o pessoal descansou ali e encheu a vida. Pera aí. Tem alguém cansado já? Ah, é o gordão. O cara queria dormir. Não tô nem aí. Vamos andar com o trem pra gente ver aqui o que que tem. Médico, comerciante. Eu não tenho dinheiro. Só depois que a missão acabar. Deixa eu ver se o médico me trata. Eu não tenho lesão, droga. Vamos lá. Vamos ver o que que tem nesse vilarejo aqui. Tem um pequeno esquadrão aqui, ó. A vista adiante é pacífica. A brisa de outono brinca com a grama nos campos. De longe, o vilarejo parece um idílio rural de uma pintura. Seus soldados caminham lentamente em direção a ele. Alguém deve tê-los visto antes, pois um idoso se aproxima antes que cheguem nas primeiras casas. Os braços dele estão abertos em um gesto que revela que ele não possui armas. Sou prefeito deste vilarejo, por favor, não queremos problema. Viemos aqui porque seu vilarejo está procurando gente para ajudar. Queremos ajudar. O prefeito olha para você com suspeita. Por que você faria isso? Não temos muito a oferecer pelo seu serviço. Esperávamos encontrar pessoas querendo uma casa segura, fora da cidade, e uma simples refeição pelo serviço. Só queremos mostrar para as pessoas que não são só os vermelhos que ajudarão os moradores e precisamos de alimentos para a nossa jornada. O prefeito parece incrédulo. Ele olha de novo para o vilarejo, claramente pensando no que precisa ser feito antes do inverno e na falta de músculos para isso. Veja, você pode ajudar com algumas coisas. Não restam muitos homens capazes no vilarejo. Talvez Sasha ajude, mas ninguém sabe onde ele está. Se ele não voltar, procure por ele.
Há uma cerca alta que precisa de reparos, caixotes pesados que precisam ser movidos e não há água na igreja. Com suas habilidades, vocês também podiam nos ajudar a alimentar a alcateia de lobos à espreita por aqui. Caramba. Faça isso e direi coisas boas sobre vocês aos outros. Eu vou ajudar. Eu pensei que fosse ter combate. Um dos seus soldados grita a ordem para trabalharem e eles avançam em direção ao vilarejo. Ok. Opa. Ok. Je tu plot, pár beden, pár vlků. Vlci? Co dělej? Baba Jaga? Ha, to je fuk. Zvládneme všetko. Ok. Rozumím. Eu não tenho engenheiro pra ajudar esse vilarejo, pra ajudar aqui. Poslouchám. Ninguém é engenheiro aqui. Ano? Ninguém aqui tem o traço de engenharia, né? Dutam. Vamos catar recursos aqui pra gente pegar. Ano! Mishmestrita. Beleza, combustível. Caixotes pra serem movidos, mas eu vou catar... Deixa eu vir aqui. Seberu všechno, co metal. Najdu. Jako by se stalo. Žádný problém. Ano, pane. Čekám na rozkaz, tak se podíváme, co tam je. Você vem pegar essas coisas aqui. Brnkačka. Vocês colocam o caixote aqui. Poslu, hledám kryt. Jasná věc. Ano. Ah, galera, tem episódios que eu vou fazer grande, tá? Poslouchám, určitě ne. Tem episódio Pane? Que eu vou fazer grande, então se acostumem. Rozumím. Beleza, přesně entrega aqui tam. O caixotinho. Ei, přestaňte posouvat ty bedly, já je počítám. Proč se pořád zdvojnásobujou? Ah, aqui tem um kit de reparo pra consertar a igreja, eu não tinha ideia. Vamos lá. Podívám se. Našla jsem opravářskou sadu. To by šlo. Ok. Postarám se o to. Consertei. Mas peraí, isso leva água pra igreja? Ah não, isso é só a cerca. Tak, hotovo. Máme tři přísky, dva bolavé palce a jedno pohmožděné sebevědomí. Na budouce budeš držať klince a kladivo si vezmem já. Esse jogo parece um Frostpunk, só que eu tô achando ele mais legal. Tá, essa é a água da igreja, pô. Ih, mas a igreja é lá em cima. A igreja é lá no inferno, quer dizer... Não, desculpa, papai do céu. A igreja é... Ano, pane. É aqui em cima do morro, cara. Podívám se. Pane, rozumím. Jasná věc. Vou levar água lá pra cima. Ano, už jdu. Esses caras aqui estão indo pra cá pra quê? Du na posici. Dá pra vir pra cá por onde? Olha isso. Ah, dá pra vir pela pedra, eu não sabia. To by šlo. Enquanto aquele cara sobe lá e leva as coisas pra lá pra cima. Sem na cestě. Eu vou vir aqui na parada de alimentar os lobos. Tem recurso aqui. Mano, não dá pra ficar sem recurso. Esse jogo necessita que a gente cate as coisas. É muita coisa boa. Pano. Ano. Metal. To by šlo. Caramba, a gente vai dar upgrade. Vai dar uns upgrade bonito. Beleza, chegou o barril de água aqui. Bůh vám žehnej, legionáři. Ó, padre. Jako ve své nekonečné moudrosti žehná této vodě. Ué, precisa dessa chave aqui pra abrir? Ah, a chave tá aqui. A chave pra pegar... Nossa, é muito recurso, cara! Beleza, missão simples essa. Vamos lá. Metal, kit médico, munição... Caralho! Aí, vamos lá. Už jdu.
Estamos chegando aqui perto dos lobos. Resumim. Eu não tenho ideia de como a gente vai matar esses bichos. Vamos ver. Do na posição. Cadê os lobos? Už jdu. Vidím nepřítele. Čekám na rozkazy. Vou jogar uma granada aqui. Hážu granát! Deu errado. Boa, matou! Zde. Quase matou o último. Maluco. Připraven, už jdu. Faltou um lobo. Cadê? Ah lá, matamos todos os lobos. Jestli najdete červený plášť, neříkejte mi to. Dobrá práce. Teď musíme najít jednoho z vesničanů. Měl se vrátit už před pár hodinami, ale nikdo ho nemůže najít. Beleza. Tak už jsme už zabili. Jen ty čtyřnohé. Agora temos que encontrar o aldeão desaparecido. A mulher falou apenas os lobos de quatro patas. Será que ela tá se referindo aos soviéticos? Jasná věc. Rozumím. Vidím nepřítele. Vamos lá, vamos proteger a população dos soviéticos. Eu acho que basta a gente ficar aqui, né? Do Dokrytu. Fazer uma meio que uma emboscada neles aqui. Pane? Du na pozici. Eu queria descer aqui, mas não vai rolar. Zaujímám pozici. Vamos posicionar aqui que vai ser melhor. Čekám na rozkazy. Talvez eu tenha que jogar uma grenade neles. Hajo granada! Vou jogar uma granada ali. Se vai pegar ou não. Ah não, pane! Boa, matou. Idu do Krito. Conseguimos. Eu não sei se vale a pena vir por aqui. Ou emboscar os inimigos por aqui. Acho que vale a pena vir por aqui, pelas costas dos soviéticos. Vamos lá. Eu vou salvar. Pra gente não morrer, porque essa parada aqui não vai ser fácil, não. O que é esse cara aqui? Esse buff aqui é o quê? Aura do medo. Ah! Tá. Ele executa os próprios soldados, né? Os soviéticos têm essa parada, né? Rozumim. Ei, никого нет. Странно. Никого нет. Есть здесь кто-нибудь? Черт с ним. Видимо, показалось. Стой! На позиции! Não, não, cara! Por quê? Eu não mandei atirar, não! Чекаем на розкази! Непрител! Послухам! Jogar a granada ali. Vou curar o cara aqui, tá ferido. Vem pra cá todo mundo, tamo conseguindo. Boa, matamos aqui. Ainda faltam uns carinhas. Eu tinha esquecido que essa porra atira sem eu mandar. Resumindo. Vem pra cá. Beleza, granada pegou. Conseguimos. Nemali by červený ponúknuť dedinčanom pomoc? Ano, je to divné. Možná jim někdo řekl, že jsme tady. Nebo možná chtěli všem ukázat, co se stane, když si v téhle občanské válce nevyberou tu správnou stranu. Ano, kapitán Langer bude vědět, co dál. Jdeme. Jen klid. Budeš žít. Conseguimos. Missão bem sucedida.
Vamos curar o amiguinho aqui, porque eu não sei como é que ele volta pra casa, né? Sem na cestě. Nós protegemos a cidade dos malditos soviéticos. Du na pozici. Malditos lobos vermelhos. Matamos lobo de quatro patas e lobo de duas. Podia ter um botão pra gente ir embora, né? Por que, que eu tenho que ir até o local final? Simbora. Beleza. Esse grupo, pra um grupo inexperiente, ele foi muito badass. O sniper foi bem, o médico foi super bem, o Camille lutou bem aqui. Eu vou dar upgrade no Joseph aqui, ele pegar um nível alto. O Camille tá ferido, eu vou deixar ele sem nível. Pera aí. É, o Camille tá ferido, vamos passar os outros mesmo. Beleza, fizemos tudo. Todos os objetivos. Mais um dia, mais uma vitória. Você pode ter dúvidas e preocupações, mas por um momento a sensação de triunfo é tudo que existe. Você saboreia esse sentimento antes de voltar para a dura realidade de sua jornada impossível. Ajuda a caminho, missão legal, cara. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. Dá pra me curar na cidade? Tá, vou me curar aqui. Vamos encerrar aqui com o médico curando. Ué, não dá, porra. Estaciona aqui, carai. Ah, tá, os caras tão... É que os caras tão aqui, né? Eles precisam estar a caminho do trem. Vamos mandar... Eu vou só encerrar por aqui, mano. O jogo me bugou agora bonito. Obrigado por terem assistido. Eu vou encerrar por aqui. E... fui!